unidade, a unidade 1 do livro de ciências. A gente já estudou sobre os planetas, a orientação pelo Sol, o ar e hoje iremos estudar sobre a água. Peguem os livros de vocês aí na página 18 para acompanhar a leitura com a tia Graça. Conseguiram abrir o livro na página 18? A Terra observada do espaço apresenta um aspecto azulado devido ao fato de ser quase totalmente coberta. A camada de água que envolve a Terra é chamada de hidrosfera. Como é que é chamada a camada de água que envolve a Terra? Hidrosfera. E ela é formada por rios, mares, oceanos, lagos, cachoeiras, geleiras e represas. Além disso, as pessoas, os animais e as plantas que vivem na Terra também são constituídas por água. Para sobreviver no nosso planeta, não somente os seres humanos precisam da água, mas os animais, as plantas. Nós utilizamos a água no nosso dia a dia para beber, tomar banho, fazer comida, lavar as roupas, limpar os objetos, né? E a água, ela é indispensável na vida dos seres humanos. A água, ela, como o ar, ela também é incolor, inodora e insípida. Vocês lembram que a tia já explicou isso daí quando eu expliquei sobre o ar? Então, a água, ela é incolor. Ela é o que? Ela não tem cor. A água, ela é inodora. O que é inodora? Quando ela não tem cheiro. Ela é insípida quando ela não tem sabor. A água também, ela tem três estados físicos, que é o líquido, o sólido e o gasoso. A água no estado gasoso é quando ela sai essa fumacinha aqui, ó. Não sei se vocês estão observando que está saindo uma fumacinha. Quando a água ela é morna e ela está no estado gasoso, ela sai essa fumacinha. Nas nuvens também, quando está no ar, a água no estado líquido é quando ela está nessa composição aqui, ó. Que a maioria do nosso planeta, a água está no estado líquido. A água, quando ela está no estado sólido, é quando ela se transforma em gelos, em pedrinhas de gelo. A gente enche a forminha e coloca lá dentro da geladeira. Essa água, ela vai estar no estado sólido. Então, a água, ela tem três estados. Gasoso, líquido e o estado sólido. Continuando falando sobre os estados físicos da água, esses estados eles sofrem mudanças. Essas mudanças têm um nome. Vamos lá, olha aqui para a tia Grazi. Vocês observam que quando a gente tira o gelo da geladeira, ele se transforma do estado sólido para o estado líquido. Olha a aguinha aqui, ó. Ele derreteu. Esse estado aqui, essa mudança, é chamada de fusão. Quando o gelinho está aqui, ó, no estado sólido e ele se transformou em estado líquido, formou a fusão. Quando a água está no estado líquido, ó, que a gente coloca ela lá na geladeira, ela vai se transformar no estado sólido, tá vendo, ó? Se transformou em gelo. Essa mudança da água chama-se solidificação. Quando você coloca no estado líquido, ela se transforma no estado sólido. É chamado solidificação. Quando ela tá no estado líquido, que a gente coloca ela para ferver, esse processo chama-se evaporização. Por isso que sai aquele vaporzinho quando a água tá fervendo. É porque a água não tá totalmente fervida. Quando ela ferve bastante, sai aquele vapor. Então, chama-se vaporização. Quando a água está no estado líquido, que a gente põe ela na geladeira, ela vai pro estado sólido, se transformou em gelo. Só que observa quando ela começa a derreter, fica uma aguinha, não fica? Quando ela tá derretendo? Esse estado da água chama-se condensação, quando fica essas aguinhas aqui. Entenderam, crianças? Essas são as mudanças do estado físico da água.